É o pepino do mar. Olha lá o cavalo marinho lá no cantinho. Olha que lindo. Olha, Helena, esse aqui. De tamanho ia ficar doente. Aí a gente tira lá do tanque. Tem algumas aguazinhas que elas começam a retardar o processo, mas elas não morrem. Elas ficam todas deformadas, mas ela fica viva. Então é o processo do envelhecimento, né? Todo animal, quando ele vai ficando mais vago. Passou do outro lado, né?